Go!
vocês.
deixou livre. Vamos lá, Brasil, comigo. É nóis. Eternal, eternally, in the heart, rhetoric and soul. In the dead, every rule of my time, in white, clear death. Brothers, make the decisive for your depression. Dealers are control, power, metric, no notions. Eternalize, eternalize. Materialize, configuration, past, present, future, absent, congratulations. The search, the danger, caught, arrested, jailed to be condemned, betrayed, death ring, best friend, no notions. Internalize. Every day by day, the black force in the Orocas.
Olha de volta. E agora, vamos lá, essa é boa, bora.
Agora, para todos vocês que estão nos assistindo e que irão nos assistir, um feliz 2020 e uma feliz vida para todos, para vocês, guerreiros! Por que lutamos